Olá, muito bom dia para você. É sexta-feira, seja muito bem-vindo ao 6 Horas Notícias. Eu te convido para ficar aqui com a gente até às 7 horas da manhã. Comigo, Juliano Couto, com a minha querida Márcia Lasmar. Bom dia, Juliano Couto. Um ótimo dia para todo mundo que está em casa acompanhando 6 Horas Notícias e já está planejando fazer aquela selfie para o Já Acordei. A gente já está aqui esperando por você, com muito bom humor, com muita satisfação, trazendo muitas coisas boas nessa sexta-feira. E, principalmente, vai ter conversa hoje no nosso 6 Horas Notícias. Vai ter café com notícias. A gente vai trazer tudo isso para você daqui a pouquinho. É verdade. Olha só, fica atento aí, porque só hoje a gente tem 3 promoções para você. Tem muita coisa boa, fica atento. E se já quiser mandar a foto agora, daqui a pouco a gente vai explicar que promoções são essas. Já manda pro nosso WhatsApp, só porque hoje é sexta, sextou. Você manda a sua foto, porque daqui a pouquinho você vai participar das nossas promoções. Mas um detalhe, na foto a gente precisa estar ao fundo, né, Márcia? Isso. Todas as promoções para você poder participar tem que estar com 6 horas no ar. Não pode estar em outro lugar, não pode estar aí na casa na hora do intervalo. Tem que estar com 6 horas no ar, comigo, com o Juliano Couto. E as fotos da semana inteira valem para as promoções da sexta-feira. Então você que fez as fotos durante toda a semana com a gente ao fundo, com o programa no ar, já está concorrendo. É isso aí. Agora a gente vai mostrar para você os destaques do programa de hoje. Falta de segurança no centro de Manaus assusta os moradores e a Praça da Saudade é uma das principais preocupações. Sucateiro de 25 anos é preso suspeito de estuprar a enteada de 15 há pelo menos um ano. Adolescente anda 8 quilômetros até a delegacia mais próxima para denunciar que tinha sido vítima de estupro. Violência em Parintins. Duas pessoas são assassinadas a facadas. Adolescente fica preso às ferragens em mais um acidente de trânsito. Na segunda parte da reportagem sobre as Olimpíadas da Floresta, a gente mostra a abertura dos jogos em Tefé. 400 adolescentes participam das competições. Isso e muito mais você vai acompanhar a partir de agora no 6 Horas Notícias, que já começou. Sexta-feira, todo mundo acorda um pouquinho mais devagar, já em ritmo de fim de semana. E a gente vai dar uma olhadinha como é que está o mapa do nosso Waze hoje, para ver como é que está o trânsito, para ver como é que tá, como é que estão as principais avenidas da cidade, os principais bairros, para a gente saber como é que está o clima nessa sexta-feira e principalmente o clima no trânsito. Como sempre, a General Rodrigo Otávio está congestionada naquele trecho ali do semáforo, onde tem os retornos, para você ou ir lá para a Ubra, ou ir direto lá pro Japim, pegar ali a Avenida Silves, né, Avenida Tefé, a gente vê congestionado nesse trecho da Avenida General Rodrigo Otávio. A gente tem ali, olha, governador Danilo Areosa também está com um pequeno congestionamento na extensão da Rodrigo Otávio aqui, ó, tá vendo? A gente vê um pequeno congestionamento aqui na Rua Nova, cruzando com a Avenida Governador Danilo Areosa em paralelo, tá? Rua Nova um pouquinho congestionada. Avenida Borba também tem um pequeno congestionamento no centro da cidade, ou na Cachoeirinha. A gente confere aqui a Avenida Borba com um pequeno congestionamento. Daí a mãozinha, puxa, sobe o mapa e vamos embora dar uma olhadinha lá na zona leste da cidade. E depois vamos passear lá pela zona norte. Puxa o mapa para a gente ver a zona leste, como é que tá lá. Altaz Mirim, a Cosme Ferreira, tudo com trânsito tranquilo, ainda bem. Altaz Mirim, uma pequena retenção ali no sentido bairro centro, mas muito curtinha, muito pequenininha, nada que cause dor de cabeça. Então, por enquanto, o trânsito está fluindo, está tranquilo. Tem um pouquinho de retenção aqui no mercado, acho que é no mercado municipal, aqui na Orla. Eu vi ainda há pouco aqui, daqui a pouco a gente traz outras informações para você sobre o trânsito na cidade. A Via Láctea está com congestionamento por causa da escola, né, que tem ali. Ó, você confere aqui um trechinho da Via Láctea. Via Láctea está com aquele velho congestionamento, mas com congestionamento por causa da escola que tem lá na Morada do Sol, né? Nós temos imagens ao vivo ali do Detran, Departamento de Trânsito da Maceió, é isso? Isso, olha aí, ó, trânsito tranquilo, fluindo. Nesse momento são 6 horas e 5 minutinhos, tá todo mundo ainda calmo, ninguém tá atrasado a essa altura do campeonato, todo mundo conduzindo seus carros com tranquilidade, sem nenhuma congestão. A gente já vê fluxo de veículos, mas não tá intenso ainda. A gente sabe que o pessoal tá se deslocando para levar os meninos na escola, quem tá no plantão agora das 7 horas que assume em vigilâncias, em portarias, nos hospitais, também já tá se deslocando para assumir seus plantões, mas o
o trânsito está tranquilo, sem retenção, sem engarrafamento, sem congestionamento e sem estresse, por enquanto. E olha só a notícia que a gente vai trazer para você agora. Daqui a pouco a gente traz outros detalhes para você. E, inclusive, vamos trazer informações ao vivo com a Meixa Piama sobre as ocorrências da noite e madrugada. Mas agora a gente vai trazer uma notícia boa aqui para o Amazonas. O Amazonas foi escolhido para sediar a edição do Fórum Global dos Governadores para Climas e Florestas, que acontece no ano que vem. O governador Wilson Lima é o representante da delegação brasileira. Então, no evento, segundo ele, vai ser importante discutir ações que conservem a floresta e promovam o desenvolvimento econômico e social, que reforça o protagonismo do Amazonas em agenda de desenvolvimento sustentável na Amazônia e no mundo. O fórum reúne 38 governadores do estado, situados em 10 países. E, gente, a gente vai trazer informações para vocês sobre como é que está aí o procedimento de limpeza dos cemitérios. Os cemitérios passam por limpeza já esperando as visitas do Dia das Mães. Segundo a Prefeitura, 50 mil pessoas devem passar pelos 10 cemitérios aqui da capital. Com o Dia das Mães chegando, algumas pessoas se preparam para comemorar e presentear quem lhe deu a luz. Graças a Deus, né, a gente tem nossas mães, né, que se a gente não tivesse nossas mães, nossos pais, né, que a gente não era nada. Mas nem todo mundo vai ter o mesmo privilégio. Alguns precisam ir ao cemitério para prestar suas homenagens. O Dia das Mães é a segunda data que mais movimenta os cemitérios, ficando atrás apenas do Dia dos Finados. Em Manaus, cerca de duas semanas antes dessa data, os trabalhos de limpeza são intensificados. Só daqui do cemitério Nossa Senhora Aparecida, são retiradas cerca de 50 toneladas de entulhos por dia. Estamos com 200 homens trabalhando em todos os cemitérios para deixar o ambiente bem limpo e agradável para aquelas pessoas que vêm ao cemitério encontrem um ambiente propício e limpo. Né? Para a dona Fátima, manter a sepultura limpa é essencial. Além da mãe, ela também perdeu o marido em menos de 3 anos e constantemente vem ao cemitério visitar os túmulos. Hoje ela considera a sogra como uma mãe e diz que é preciso valorizar as pessoas enquanto estão vivas. Não adianta vir aqui trazer as flores, declarar, chorar. Se você quer fazer algo pela sua mãe, é o momento de você olhar para aquela pessoa que você ama e tem aquela consideração. Dizer, eu amo você, não importa o tempo que passa, o importante é que nós vamos continuar juntas, uma ajudando a outra. Manaus conta com 10 cemitérios, sendo 6 em área urbana e 4 na zona rural. A prefeitura espera 50 mil pessoas em todos eles nessa época de Dia das Mães. Vamos agora trazer informações sobre o trânsito. A gente vai trazer ainda nessa edição do nosso 6 Horas Notícias um acidente de trânsito que deixou um adolescente preso às ferragens e por causa disso o Departamento Estadual de Trânsito do Amazonas, o DETRAN, vai fazer um mutirão para entrega de certificados de registro e licenciamento de veículos nos dias 9 e 10 de maio, durante um evento em alusão ao Maio Amarelo, que é justamente esses cuidados que se tem que ter e todos os eventos que acontecem com relação a essa documentação de condutores e dos veículos. Também é um mês de preocupação para evitar os acidentes. Quem traz os detalhes é a Meixa Piama. Oi, Mei. Bom dia. Bom dia, Márcia, Juliano, bom dia a todos que acompanham 6 Horas de Notícias. Olha, esse evento, esse mutirão vai acontecer nos dias 9 e 10 de maio, lá no Centro de Convenções Vasco Vasques. E isso é em comemoração ao Maio Amarelo, que tem como tema esse ano no trânsito. O objetivo é chamar a atenção da sociedade para o alto índice de mortes no trânsito. Quem vai dar mais detalhes é a dona Deonandina, ela que é representante do Poder Público do Maio Amarelo. Um grande evento, né, dona Deonandina, que vai acontecer agora no dia 9 e 10 para entrega de CNH e licenciamento. Sim, um grande evento que o Detran está promovendo, vai acontecer no Vasco Vasques, abertura oficial no dia 9, vamos estar o dia 10 também, nós teremos vários serviços oferecendo pelo Detran, nós teremos as palestras, atividades com crianças, uma grande movimentação, vários parceiros estarão envolvidos, nós queremos chamar a atenção da sociedade, na verdade, o objetivo do Maio Amarelo é esse, chamar a atenção da sociedade para o grande índice de acidentes de trânsito. Nós queremos conter esses excessos para que nós possamos reduzir os níveis de acidentalidade e fatalidade. Dona Deonandina, no caso, o usuário, ele tem que pagar as taxas com até 24 horas de antecedência para receber o certificado de registro de licenciamento?
Sim, todas as pessoas que tiverem seus serviços já dado entrada no Detran, eles poderão, nesse caso, receber exatamente lá no Vasco Vasques. E no caso dos veículos com mais de 15 anos, como é que vai ser? Vai ter que ser feita uma vistoria veicular? Essa questão da parte da vistoria, ela vai ser realizada em outro espaço, né? Infelizmente, lá nós não vamos ter condições de atender essas pessoas que estejam nessa situação. Ok, dona Deonandina, muito obrigada pelas informações. Então, é esse evento do Detran, 9 e 10 de maio. Então, o motorista fica ligado para esse grande mutirão do Departamento de Trânsito. Márcia, Juliano, eu volto com vocês. Obrigada, Meixa Piami, por falar em trânsito e mutirão. A gente vai dar uma verificada como é que está o trânsito com imagens aéreas do nosso drone. O Davis Alberto está pilotando esse drone e hoje a gente vai ver como é que está o nosso trânsito nesse dia. Olha só que imagem bonita, né? Como bonita é bonita imagem, a nossa cidade, né? Verdade. Olha o trânsito fluindo bem, né? Que bom que a gente tem o trânsito fluindo. Tem bastante veículo na rua, mas está fluindo bem. Sexta-feira, todo mundo em caminho aí do trabalho, da escola. A gente está com o trânsito fluindo bastante nesse exato momento aí. Imagens no sentido do bairro centro, é isso? Esse sentido que a gente está vendo? Aqui está tranquilo desse outro lado da pista isso, aqui. Isso, você está vindo lá da bola ali do Eldorado, né? E sim. Aí... em direção ao centro sentido da cidade. Sentido bairro centro, né? Isso. E a gente tá vendo que o trânsito na ida tá bem tranquilão, olha, 4 carros, até para contar quantos carros estão passando ali pela avenida, né? E que imagem bonita que a gente vê com muito verde, a gente vê que a gente consegue ainda segurar aí a nossa preservação ambiental, né? Tem prédios ali em meio a essas as árvores, a esse verde todo bonito, característico da nossa região. Isso aí, o piloto dessas imagens aí é o cinegrafista Davis Alberto, parabéns aí pelas imagens, pelo registro dessa sexta-feira. Bom, agora a gente vai de promoções. Vamos pro Já Acordei, tem gente já mandando foto pra gente, dizendo que tá acordado sim nessa sexta-feira. Agora são 6 horas e 12 minutinhos e a gente quer ver como é que estão os ânimos das pessoas em casa agora. Bora ver quem já tá acordado, já tem foto já? Tem foto? Já tem produção. Ah, pera lá. A gente vai trazer as fotos da promoção do Dia das Mães, né? A gente vai mostrar as fotos pra você, mas a gente precisa pedir de você que você faça seus vídeos. Não se esqueça de fazer com o celular deitado, né, Juliano? Cadê o BG, Ricardinho? Vamos colocar o BG da mãe aí pra gente falar dessa promoção. Olha só, você que tá com a sua mãe aí, tem que né? Vamos estar aproveitar no clima, esse fala, clima viu? Aí de Dia das Mães. Eu sempre falo, Dia das Mães é todo dia. Mas para você participar da nossa promoção, você precisa enviar o nosso vídeo para cá. E olha só, é um vídeo curtinho, de 15 a 30 segundos no máximo. Para participar da promoção, você manda para esse número que está aparecendo aí no seu vídeo, que é o WhatsApp da nossa promoção, para participar aí das nossas promoções. E nessa promoção das mães, você não precisa fazer com a TV ao fundo, não. Isso. Você pode fazer de uma área que vocês gostem. Ah, eu gosto muito de passear na Ponta Negra. Pode levar sua mãe para fazer o vídeo lá da Ponta Negra, de uma das praças da cidade. Tem o Parque dos Bilhares, que é muito bonito. Né? Tem Jefferson Pérez. O Parque Jefferson Pérez, que também é lindo. Então, você pode escolher qualquer ambiente da cidade para você poder fazer esse vídeo com a sua mãe, que tem que durar 30 segundos. Manda com o celular deitado. Os vídeos que vierem com o celular em pezinho não irão ao ar, porque não cabe na TV, né? A gente sabe que em pezinho fica com aquelas duas faixas pretas nas laterais do vídeo, então não fica bonito para a TV. Tem que fazer com o vídeo deitadinho para poder ocupar toda a extensão da televisão. 993-27-6649 é o número que você vai mandar no nosso WhatsApp para você mandar seu vídeo. Daí o seu vídeo vai aparecer aqui na programação da TV em Tempo. Agora vamos tirar aí, Ricardinho, o BG do Dia das Mães, porque agora a gente vai falar de esporte. E aí a gente tem jogo na Arena da Amazônia e você pode participar desse grande espetáculo lá na Arena da Amazônia. Você pode, inclusive, levar a camisa do Vasco, tá aqui ó, no telão, a camisa do Vasco, e ainda levar um par de ingressos para você acompanhar esse grande espetáculo lá na Arena. E além da camisa do Vasco, você também pode levar a camisa do Corinthians. Né? Também que é vai ganhar o que ou vai a camisa também do Vasco. Exatamente. Ou a camisa do Corinthians. Então são dois pares de ingressos, para o Vasco e também para o Corinthians. E esse sorteio que você está acompanhando agora, atenção, sei que você está acordando agora, mas concentra aí, é pelo Instagram, é pelas redes sociais. Então, para saber como é que funciona, você tem que ir lá nas nossas redes sociais para acompanhar qual é o regulamento. Exatamente. E o resultado desse concurso vai sair hoje. Precisa ficar atento no Instagram da TV em Tempo, precisa seguir lá o Instagram. E ainda aqui, hoje ó, você vai acompanhar, tá ali ó, em cima, seguindo, você vai lá e segue. E aí você vai ficar acompanhando, porque o resultado vai sair daqui a pouquinho, não é aqui no 6 Horas Notícias, mas durante o dia você fica acompanhando
que o nome dos ganhadores vai aparecer aí no Instagram da TV em Tempo. Você está conferindo as duas fotos das duas camisas. Então, os torcedores do Vasco vão lá nas regras do Vasco e os torcedores do Corinthians vão lá na fotinha do Corinthians para poder entender direitinho qual é a regra. Resultado pelo Instagram também. Então, fiquem ligados nas redes sociais. Tem mais promoção. E olha só, tem mais promoção aí? Tem isso? Mais a tardezinha. Tem a tardezinha. Mais uma aí. Caraca, moleque, que é isso? Ela tá dizendo lá dentro. Só repetir. Domingo vai ter tardezinha e com o Tiaguinho e você também pode ganhar ingressos, viu? Quantos ingressos são? Vai ser no dia 5 de maio. Lá na concentração do Sambódromo são dois pares de ingressos. Esse é pela foto, né? É. Esse aqui tem que mandar. Esse é pela foto. Vai acontecer hoje. Tá aqui, ó. Tá aqui o Tiaguinho. Fernanda não estará lá, só Tiaguinho mesmo, tá? Então você confere aqui o Tiaguinho na tardezinha. E tem que mandar o nome, o bairro e fazer foto com o programa e a foto no ar. A gente vai fazer agora. Olha, quer participar porque é lá do show do Tiaguinho? Então prepara agora o seu celular, você vai tirar agora a foto e é essa foto que você vai mandar para nossa produção. Vamos fazer a pose? Já tô na pose. Não pode ser a pose da quebrada. Não, já não. Vai lá, gente, a pose, vamos lá. Aqui não foi uma Ricardinho, covardia do Gesiel. Ricardinho, duas fotos, vai lá. Agora, manda essa foto agora para nossa produção. Me deixa no vácuo, pra... você me sempre deixa no vácuo. Para você levar aí o ingresso, para você curtir esse grande espetáculo do Tiaguinho. Não é isso aí? É isso aí. Então fica ligado que a gente tem um monte de promoções para você que tá aí do outro lado. Promoção do Dia das Mães, para você mostrar o rostinho da sua mãe aqui na TV em Tempo. Tem ingresso da tardezinha que vai ser sorteado hoje. E tem camisa e ingresso pro jogo do Vasco com o Corinthians. Vai lá no Instagram da TV em Tempo. Segue, ativa as notificações e ativa a notificação do story e também lá do feed, lá para você poder receber. Exatamente. A gente agora vai para um breve intervalo comercial com imagens ao vivo do trânsito de Manaus, né, lá próximo ao Detran, onde por enquanto ainda está tranquilo, né, o trânsito fluindo bastante no sentido bairro centro. Não sai daí que o 6 Horas Notícias volta já. Pessoal do ônibus indo para o trabalho, bom trabalho para todo mundo, daqui a pouco a gente volta.